dele, morre de jeito, ele abriu o hotel. Eu vou mostrar mesmo o João de ele, que foi um jeito, mas eu me botei. E só o papai e João era alemão, ele dá uma mão, só mais não tomo de. Então se virar e só meu avarão, e dá de seu exame com o banqueiro. Thank you.
Merci.